Olá pessoal, salve, salve! Boa tarde e um bom abraço, tá bom? Espero que vocês estejam aí todos bem. Olhem onde é que eu estou hoje, hein pessoal? Onde é que está o drone que eu nem sei? Está ali! Ali pessoal, aqui está ele, brothers, ó! Olhem ali o menino, saiu ali do meio do nada! Estou com o filtro ND8. Bom, vamos dar aqui uma voltinha. Tá bom? Aí. Vamos deixar estar a imagem assim. Cacete, estou a ficar com as lentes embaciadas com o calor. Tá bom, rapaziada? Deixem-me cá ver assim, assim. Mas há para ali uns fios. Eu vou deixar ficar por aqui, pessoal. Assim. Bom. Fazer o foco, enganei-me. Bom, 93% de bateria. Olhem onde é que eu estou. Deixem-me cá ver onde é que eu estou. Estou aqui, pessoal, ó. Tá bom? Aqui, rapaziada. Olhem eu ali. Refugiado aqui no meio do nada. E andam ali umas pessoas a tomar banho e nós vamos passar por ali. Bom, aí um grande abraço aí para todos vocês. Caraca, mesmo aqui à sombra estou... Vamos fazer um voo devagarinho, pessoal. Há para aqui uns fios, eu sei que há para aqui uns cabos. Eu estou com as lentes um bocado embaciadas. Vou clarear um pouco e a imagem fica assim. Não sei se vai ficar muito saturada ou não. Mas acho que não. Tá bom. Andava para ali uma gente ali a tomar um banho. Caraca, meus brothers, estou mesmo com as lentes embaciadas. Eu sei que há para aqui uns cabos. Cacete, eu acho que vou, mas é escurecer. Assim. E meus brothers, o calor... O calor é tanto... Pode ser que não embacie assim. Há para aqui uns cabozões. Deixa-me... Isto agora é ao contrário. Assim? Não. Sim, desculpa lá porque ainda estou-me a habituar aí ao bagulho. Andava aqui uma gente a tomar banho, meus brothers. Tá bom? Bom, vamos fazer aqui um boozinho. Aí um grande abraço aí para todos. Eu sei que os cabos estão por aqui. Mas eles estão mais altos do que esta altura, tá? Caraca, meu, havia de vir um pouquinho de vento que era para desembaciar aqui os óculos, meu. O calor é tanto, brother, que está meio complicado. Bom, hoje estou a gravar em 4K por 30. Olhem a cor desta água, ó. Uau, que sensação, brother. Só podia estar mais fresco um pouquinho, não era? Tá bom? Mas está muito calor, meu. Podia soprar um ventinho. Bom, é isso, rapaziada. Estou com o ND8 hoje. Só estou com uma bateria alta. Está a soprar agora um ventinho. Que bom. Estou a gravar em 4K por 30. Tá bom. Espero que a imagem não fique muito... Ui. Eu acho que assim que fica... Assim está melhor. Hã? Deixem-me ver assim. Não, vai ter que ser assim. Vai ter que ficar por aqui. Porque se aparece algum cabo, qualquer coisa, eu não consigo vê-lo. Bom, pessoal, um grande abraço aí a todos. Tá bom? Ainda pensei que ia haver ali uma gentita e tal. Mas afinal, bazaram. Tá bom? Vamos. Eu não sei, mas eu passava aqui por baixo da ponte. Tá bom? Aqui era bom, era para voar sem filtro, tá? Já está a 500 metros. Caraca, meu brother, aqui já fostes. Hein? Vamos passar aqui por baixo da ponte. Deixem-me cá ver, olhem aqui que imagem bonita. Agora não sei, epá, não sei se tem alguma coisa, se não. Tá, sei que está ali um cabo ali por cima. Mas eu não vou passar pela água, vou passar por aqui. A ponte também não é que tenha grandes problemas. Ah, não, não, pessoal, estou a perder sinal. Não, não passo, não vou, não vou arriscar, tá bom? Não vou arriscar porque
perdi sinal, passou para, sei lá, uns 14%, e ele depois dali, se tem algum cabo em cima e desconecta, o drone fica lá. Não vale a pena arriscar. Vamos olhar aqui bem para cima. Achou que não tem cabo nenhum por aqui. Podemos subir, vamos chegar à frente, assim, que eu sei que aqui à frente. Bom, ó, temos aqui uma pontezona. Tá bom? Caraca, isto voar com filtro. Olhem o cabo preto aqui à frente, ó. Estou a vê-lo. Ah. Bom, rapaziada, visitem então o canal aí do Olhar do Açore. O Marco Machado. Vamos virar aqui para baixo. Vamos vir por aqui. Olhem. Ai não. Eu sei que há para aí uns cabos, meu. Bom, eu das próximas vezes eu acho que vou fazer antes uns voos, mas é sem os filtros, tá bom? Eu não sei, mas eu acho até que assim que está bom. Olhem os cabos aqui, já estou a vê-los, tá bom? Estão aqui por cima, ó. Estão ali que eu estou a vê-los, olha. Olhem eles mesmo aqui por cima. Agora está com uma imagem bonita aqui. Eu achava melhor, se calhar, clarear um pouco, não? Eu acho que a imagem assim fica muito saturada. Pronto, vamos ficar por aqui, meu. Isto é complicado, o correio dos filtros, mano. Mas os cabos estão aqui em cima, que eu estou a vê-los, ó. Estão ali, ó. Tá bom? Olhem eles aqui, pessoal. Estou a passar por baixo deles, ó. Estou a ver os cabozinhos aqui. Tá bom? Estou aqui mesmo por cima, ó. Olhem eles, eu por acaso estou a vê-los, ah, por acaso, ó, oh, estou a vê-los muito bem, estão a dar um bom reflexo, tá bom? Bom, vamos agora até ali à parte de baixo, e é isso, rapaziada, visitem aí o Porto Forever Felipe, deem aí uma ajuda, tá bom? Vamos ver aqui o que é, eu só trouxe uma bateria. Pessoal, tenho tido muito pouco tempo, muito trabalho, ok? Muito e muito trabalho, meus brothers, e epá, eu vou tentar fazer o possível. E olha que imagem bonita agora que ficou, hein? Para o céu, pessoal. Meus brothers, eu cheguei à conclusão de uma coisa, isto... Eu acho que os filtros é assim, é uma questão de hábito, tá bom? É uma questão de hábito. Olhem o dronezinho a passar aqui ao pé de mim. Ele já passou aqui por mim. Tá? Olhem que espetáculo. Eu acho que acertei na imagem, hein, tio? Vamos lá embaixo à ponte. Mas temos que ter cuidado. Temos que ter cuidado com os cabos, que ali há muitos cabos. Ó, já está ali um, que eu estou a vê-lo. O problema é que eu vou perder sinal. Aqui para baixo vou ficar tapado, não é? Ok, já esteve aqui o... É verdade, visitem o canal também aí do Bituga 17. Tá bom? Ele já esteve aqui, ó. Está ali um cabo aqui à esquerda. O que vale é que eu conheço mais ou menos aqui o bagulho. A ponte está aqui por cima, ó. Vamos passar, ó. Estão ali mais cabos. Por acaso estou a ver muito bem os cabos. Tá bom? Olhem que imagem, pessoal. Nossa. Olha só que imagem, hein, tio? Uau. Não dá para levantar mais o gimbal. Vamos para a frente porque não há cabos. Bom, rapaziada, é isso. Um grande abração forte aí de coração para todos vocês. Abraço aí, KTM Laranjinha. Olha, estou a perder sinal, brother. Em cacete. Estou a perder sinal. Vamos voltar para trás. Vamos voltar para trás. Assim. Ó, já lá está a gente. Ó. Vamos subir bem lá para o alto. Eu sei que há para aqui uns cabozões perto. Vamos subir. Assim. Boa. Eu acho que aqui é esta distância que já... Mas vamos devagarinho, não vai às vezes aparecer algum cabo. Eu estou com os olhos bem fixados. Está aqui gente, ó. Tem outros cabos por cima, que eu estou a vê-los. Sei lá, passou aí mosquito. Tá bom?
está aqui uma senhora, pelo menos parece-me. Olha, ela vai com medo, olha, olha, olha. Vou tentar baixar aqui um pouquinho. Assim, ó. Tem aqui um cabo, ó, à frente. Pessoal, é muito complicado voar aqui, hein, tio? Ó. Olha, a senhora vai cheia de medo, olha. Olha, olha. Vai cheia de medo a mulher, mano. Mulher, nem sei que eu não consigo ver. Só se clarear aqui um pouquinho. É, mas a imagem fica muito saturada. Acho que vou deixar assim. Tá bom? Não há mais gente aqui? Hein, cacete? Mosquitão, passou ali. Bom, eu vou... Olha o raio dos mosquitos, estão pegados com o meu drone. Eu vou levantar bem a esta altura. Assim, que aqui sei que não há cabo. Caraca, meu, raio parte aos mosquitos, meu. Parece que me estão a entrar em... Parece que me estavam a entrar pelos olhos adentro. Bom, pessoal, eu vou-vos deixar então um abraço. Filipe, Porto Forever. Porto Forever Filipe. Aí o Marco Machado, visitem aí o canal dele. Visitem o canal também aí do KTM Laranjinha. Abraço para ti, meu brother. Márcio Drones RJ. Tá bom? Olhem os filhos, ó, já estou a vê-los. Márcio Drones RJ, amigo Ivan, Ivan Mendes, amigo António Pereira lá por Portugal também. Vamos descer, que é por causa ali dos cabos que eu estou mais alto. Só mosquitos que eu vejo a passar à frente da câmara, meu. Vum, vum, alguns parece que me entram pelos olhos dentro, mano. 50% de bateria, ainda vai dar para darmos aqui mais uma voltinha. Mas eu acho que assim já ficou perfeito, hein, tio? Acho que acertei na mosca. Tá bom? E quem mais? Epá, Paulito do Porto. Aí o... quem? Pessoal, eu não sei se esta cor desta água vai ficar muito... Muito com brancos, muito saturados, mas eu acho que a cor da água é mesmo esta. Tá bom? Eu acho que vai ficar bem assim. Sim, pessoal, desculpem-me, saia como sair, mas eu vou deixar ficar assim e acabou, tá bom? É desta maneira que eu estou a ver bem, que estou a ver tipo todos os detalhes, mosquitos, estou a ver bem os fios, tudo, meu. Portanto, opa, se às vezes aparecerei algum... Olha, aqui no bosque é que não vejo nada, tudo preto. Se às vezes aparecerei algum branquito a mais, estourado, olhem, as minhas desculpas, tá? Pessoal, é assim, não podemos ser perfeitos em tudo. Aqui já escureceu, ó, bem? A escuridão que aqui já ficou. Mas apontando bem lá para o céu, ó, ficou bonito, hein, pessoal, ó? Não posso levantar muito o gimbal. Olhem aquela nuvem lá acima. Lá em cima ainda está um bocado estourado. Ah, olhem, para destourar tem que ser para aqui. Olhem, olha. Aqui, assim. Pelo menos é o que está a dar lá para cima. Ó. Oh. Hein, pessoal? Tem que ser para aqui. Agora vejam. Como é que eu vou conseguir voar no meio desta escuridão, brother? Está doido, mano. Hã? Ah? Não, tem que ser assim aqui, brother. Assim... Mas eu acho que assim que já está bom, pessoal. Deixem-me cá ver. Era aqui que... Hã? Acho que é aqui que está bom. Deixem-me cá ver. Agora só vendo por aqui. Não, assim muito escuro. Assim. Pronto, é aqui, pessoal. É aqui que está bom e acabou. Não. Aqui. Ali. Já nem sei. Sei que já anda para ali uma persona qualquer. Vamos ver lá ali. Bom, dá-me a impressão que está ali uma pessoa. Parece-me, não é? Bom, pessoal, é isso. Então, vamos dar uma voltinha mais lá em cima. Olhem aqui outro fio. Olhem aqui outro cabo. Estão a vê-lo? Ó? Já estou a vê-lo bem lá de longe, olha.
Está aqui o gajo, pessoal. Já estava a vê-lo lá da distância louca. Por isso, opa, cacete. Olhem aqui. Está aqui o gajo e é preto. E é preto, brother. Eu já estava a vê-lo bem a léguas. Ok? Tenho que subir por causa do raio do sinal, hóstia. Bom, meus brothers, então um abraço a todos vocês. Fiquem aqui com mais este videozinho. Vou trazer já o drone, que é para ver se eu consigo aterrar lá no sitinho onde eu... deixem-me ver onde ele levantou. Pronto, vai ficar por aqui a imagem, assim. Vamos lá trazer o bichinho. Ok? Bom, Márcio Drones RJ, amigo Weber, Weber FPV, olha os cabos, Filipe. Ó. Olha os cabos, Filipinho. Assim, para aqui. Assim. Está muito escuro. Assim. Pronto, é aqui, pessoal. É, que tem que estar. Olhem os cabozinhos aqui por cima. Qualquer das maneiras, se fosse direito a eles, também os conseguia ver. Pronto, pessoal, mas eu acho que o top da imagem é assim aqui. Tá bom? Pessoal, bom, um beijinho grande à minha fã número 1. Um abraço a todos, então. Epá, fiquem com mais este voozinho. Só tenho tempo para fazer um voo. E talvez só possa editar este videozinho à la noite, tio. Tá bom? Não digas que anda aqui gente, ou quê? Anda ali gente, mano, olha. Já anda aqui gente, pessoal, ó. Bom, onde é que eu levantei o meu dronezinho? Foi para onde? Foi aqui, exatamente. Tá bom? Pessoal, eu acho que neste sítio... Onde é que eu estou, hein? Onde é que eu estou? Nem eu sei, cacete. Eu acho que neste sítio que pensei que estava bem. Mas nem neste sítio. Mas deixa-me cá ver onde é que está o drone, mano. Pessoal, tchau, abraço, fui. Beijo no vosso coração. Um beijinho grande à minha fã número 1. Que é a minha mamá linda. Umas boas férias aí para ela, tá bom? Tchau, tchau, pessoal. Fui, até o próximo.